É isso aí. Onde bota? Bota aqui encostadinho no carro. Tinha de areia aqui, ó. Assim, ó. Não, vou fazer assim. Pode brincar aqui do ladinho. Vai aprender a pescar hoje? Na verdade, eu já sei pescar. Ah. É só puxar esse negocinho quando vir peixe. É. Aí vem.
Cuidado, não faz isso. Tem um peixe vindo.